Inicialmente, o composto foi desenvolvido para ser utilizado como um agente antibacteriano sobre cepas multirresistentes. Posteriormente, estudos in vitro mostraram a ação do composto também sobre um conjunto de células tumorais. A Mariana vai apresentar para vocês agora o procedimento de síntese do material desenvolvido por ela. Para fazer a síntese do complexo, nós partiremos de uma solução do fármaco ciclosporina e vamos adicionar uma solução de um sal de prata. Temos aqui uma solução da ciclosporina em água. E agora vou adicionar uma solução do sal de prata. Podemos observar a formação de precipitado branco que corresponde ao produto de interesse. Na sequência, ele será separado, purificado e enviado às análises. Apesar do longo caminho que a gente ainda tem pela frente, das várias etapas que devem ser cumpridas e serão no desenvolvimento de um novo fármaco, esse composto, no nosso ponto de vista, ele é bastante promissor. Vale ressaltar também que a síntese do composto é feita em uma única etapa, o que pode auxiliar na redução de custos e o que é muito desejável. Eu gostaria de agradecer às agências de fomento, CNPq, PIBIC e a FAPESP pelas bolsas concedidas e especialmente ao CRQ, pois eu fiquei muito honrada de receber o prêmio e com certeza foi um enorme incentivo para minha formação como profissional de química. Nós agradecemos também ao Instituto de Química da Unicamp, que é a nossa instituição. Agradecemos a todos os colaboradores que de alguma forma contribuíram com o nosso trabalho e, por fim, às agências de fomento CNPq e FAPESP pelos auxílios concedidos. Muito obrigado.